Paisagens arenosas sem fim, o sol escaldante e uma completa ausência de pessoas ao redor. É assim como muitos imaginam um dos desertos mais famosos do mundo, o Saara. Parece que as dunas douradas sempre estiveram aqui, mas não é bem assim. Ao observar o Saara, com suas areias infinitas e dunas silenciosas, surge a curiosidade. O que está escondido sob milhões de toneladas de areia? Nesta edição, prometemos levar você a uma viagem ao passado para descobrir se esta parte do continente africano sempre foi um deserto árido e sem vida. O que está escondido sob as areias do Saara? Vamos descobrir. O nome Saara vem de uma palavra árabe que significa simplesmente deserto. Ao contrário do que muitos pensam, o Saara não é o maior deserto da Terra. Essa primazia pertence ao deserto antártico. No entanto, entre os desertos de areia, calor e dunas, o Saara é o maior. Ele cobre quase um terço do continente africano, abrangendo mais de 9,2 milhões de quilômetros quadrados. O Saara se estende por 10 países africanos e é delimitado pelo Oceano Atlântico, Mar Vermelho e Mar Mediterrâneo. A cada ano, o deserto se expande implacavelmente para o sul, se aproximando do Sahel e de outras regiões que possuem vegetação. Embora a imagem comum do Saara seja de areia imponente, dunas, cactos e uma aparente falta de flora e fauna, na realidade, apenas 20% do seu terreno é coberto por areia. A paisagem predominante consiste em planaltos rochosos. Embora esta região não seja realmente rica em animais, ainda existem cerca de 300 espécies, incluindo mamíferos como gérbils, gerboas, antílopes, chacais, gatos do deserto e mangustos. A maioria desses habitantes é noturna e se esconde durante o dia para evitar o sol escaldante. Isso ocorre porque o regime de temperatura do deserto é propenso a grandes flutuações. Durante o dia, a temperatura média do ar chega a 35 graus Celsius, mas o sol aquece a areia a mais do que o dobro, criando uma sensação de estar em uma frigideira infernal. O deserto do Saara possui um clima seco e quente com raras precipitações, com uma média de apenas 100 milímetros de chuva por ano. A temperatura mais alta registrada foi de quase 58 graus Celsius, enquanto a noite cai rapidamente para quase 0 graus, com geadas ocorrendo em planaltos montanhosos, onde as temperaturas podem atingir menos 15 graus Celsius. Apesar do clima severo, o deserto abriga uma variedade de flora, incluindo mais de 30 espécies de plantas endêmicas, como samambaias, ficos, acácias, cactos e tamareiras. As mudanças de temperatura têm um efeito destrutivo sobre as rochas, fazendo com que elas rachem e gradualmente se transformem em areia, reabastecendo assim a camada de areia do deserto. As dunas de areia no Saara podem alcançar até 150 metros de altura, e algumas dunas produzem sons que se fundem em uma melodia bizarra devido aos grãos de areia oscilantes sob a influência do vento. Áreas incomuns do Saara também contém pedaços transparentes de vidros desgastados, que se acredita terem se formado a partir de impactos de meteoritos há milhões de anos. Miragens são outra característica fascinante do Saara. Enquanto o único rio que flui através das fronteiras do deserto é o Nilo, existem lagos permanentes, como o grupo de lagos Onianga. Apesar do clima severo, o Saara é rico em características geológicas e biológicas únicas que continuam a fascinar cientistas e exploradores. Quantas pessoas viajam pelo deserto e de repente veem oásis com água e palmeiras, pensando que estão a cerca de 2 ou 3 quilômetros de distância? Mas às vezes é necessário caminhar 500 ou mais quilômetros para encontrar água. Uma miragem é um fenômeno óptico na atmosfera, aonde a luz que vem de cima vai se refratando a cada camada de ar com temperatura mais alta até ser refletida. Mais de 150 mil miragens são observadas no Saara, e até mapas de lugares onde podem ser vistas foram criados. A diferença da realidade reside no fato de que, junto com a imagem real de um objeto, seu reflexo na atmosfera também é visível. A principal maravilha do Saara
e um dos maiores mistérios do planeta, está localizada na Mauritânia e é chamada de Estrutura de Richard. Esta estrutura em anel tem um diâmetro de 50 quilômetros e remonta a várias centenas de milhões de anos. Por muito tempo, o olho do deserto serviu como um ponto de referência para os astronautas porque é perfeitamente visível da órbita, sendo o único marco óbvio na vasta extensão de um deserto aparentemente insignificante. Existem várias hipóteses explicando este fenômeno, uma das quais sugere que a aparência da estrutura de anel é resultado da erosão. O ponto mais alto do Saara é o Pico de Emicousse, que se eleva a 3.400 metros acima do nível do mar. Ricos depósitos de gás e petróleo foram descobertos no território do deserto. No Saara, sob a influência dos ventos do sul, nascem tempestades de areia monstruosas que atingem os países vizinhos e às vezes se enfurecem por vários dias. Por exemplo, todos os anos, ventos fortes derrubam nuvens cheias de areia levantadas no Saara, no país insular africano de Cabo Verde, criando muitos inconvenientes para os moradores locais. Apesar das condições adversas, cerca de 2,5 milhões de pessoas vivem no Saara, principalmente berberes e tuaregues. No comércio dos tempos medievais, caravanas viajavam pelo deserto, a maior das quais, segundo historiadores árabes, consistia em quase 12 mil camelos. Para descobrir os mais importantes segredos, é preciso ir fundo no coração deste deserto. Há um tesouro do Saara sob esse monte de dunas. Há pouca água na superfície do deserto devido à baixa pluviosidade, mas sob as areias do Saara existem vastas piscinas de água subterrânea. Graças a essas piscinas, oásis podem ser encontrados nas áreas do Saara, ricas em vegetação. A maioria dos oásis surge em lugares onde a água de rios subterrâneos chega à superfície. Alguns países localizados no território das águas subterrâneas do Saara estão envolvidos na extração deste líquido inestimável. A parte nordeste do deserto, onde estão localizados o Sudão, Chad, Egito e Líbia, é a mais fértil a este respeito. O aquífero na Líbia é o mais extenso, e a água subterrânea tem sido extraída desde a década de 1970. Em 1983, começou um grande projeto cujo objetivo era fornecer água potável aos assentamentos desidratados. O abastecimento regular de água da Líbia para todas as principais cidades do país foi estabelecido em 1996. Este grandioso sistema, chamado Grande Rio Feito pelo Homem, entrega 6 milhões e meio de metros cúbicos de água potável todos os dias. Em 2008, foi inscrito no Guinness Book of Records como o maior projeto de irrigação do mundo. O Grande Rio Artificial consiste em 1.300 poços com mais de 500 metros de profundidade, além de inúmeras tubulações de água e reservatórios. Tudo isso seria impossível sem a presença de um aquífero sob as areias do Saara. Deve-se notar que este deserto é muito mais generoso com seus habitantes do que pode parecer à primeira vista. Na verdade, o Saara nem sempre foi como o conhecemos hoje. É difícil de acreditar, mas cerca de 8 mil anos atrás, esta região abrigava uma floresta verdejante, com vegetação exuberante, pastagens e lagos claros. No lugar do atual Saara, existia um ambiente fértil e cheio de vida. O Saara tem seu próprio Stonehenge, chamado Napta Playa. Esta estrutura consiste em duas pedras de 3 metros de altura, pesando várias toneladas, alinhadas em círculos com 5 fileiras. Napta Playa é mais antiga que Stonehenge por mais de 4.500 anos, sendo um dos sítios arqueológicos mais antigos da história. No centro do Saara, arqueólogos descobriram antigas esculturas rupestres, indicando que povos primitivos já viveram nessas partes. Provavelmente, nesses lugares havia muitos assentamentos de pessoas que cultivavam a terra e criavam gado. Havia também um enorme rio, o Tamanrasset, que desaguava no Oceano Atlântico. Ele foi descoberto em 2015, usando imagens de satélite tridimensionais. Além disso, foram encontradas as bordas do Lago Chad, que em tempos antigos era muito mais largo e profundo do que é agora,
sendo considerado o maior lago do planeta. Segundo especialistas, em 10 a 12 mil anos, as pessoas poderão ver o verde do Saara novamente. Cientistas têm diferentes teorias sobre por que a região verde se transformou em um deserto árido. Alguns culpam o gado, que consumiu tantas plantas que elas não tiveram tempo de crescer e refletir a luz solar, fazendo com que o sol começasse a queimar a terra e a vegetação restante. Outros, pelo contrário, afirmam que o pastoreio e a destilação prolongaram a vida verde do Saara por 500 anos. Há também aqueles que acreditam que a inclinação do eixo da Terra é a responsável, já que essa inclinação muda a cada 20 mil anos, afetando a intensidade da luz solar. A história do Saara remonta à era Mesozoica, quando era um oceano chamado Tétis, repleto de ancestrais gigantes de baleias, cobras, tartarugas e dinossauros. A separação do continente resultou no desaparecimento do oceano, e agora restos fossilizados dessas criaturas antigas, incluindo um dos maiores dinossauros do mundo, foram encontrados no meio do Saara. Este lugar é agora chamado de Vale das Baleias. Isso é tudo por hoje. Deixe nos comentários sua opinião sobre essa transformação árida e se você gostou deste vídeo, não se esqueça de clicar no botão de like e de se inscrever agora mesmo. Se você quer ver um vídeo ainda mais curioso que este, clique agora mesmo no próximo vídeo que aparece na sua tela.